Pega lá uma panelinha, tu. Traz a panelinha aqui, a mãe vai dar mais. Tá bom? Você brincar. Oi, gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vlog aqui no canal. E hoje é domingo aqui, gente. Tô começando a fazer o meu almoço. Vou colocar um feijãozinho pra cozinhar e vou compartilhar com vocês. Espero muito que vocês gostem. Se gostar, gente, deixa o likezinho, se inscreve aqui no canal se não for inscrito. Ativa o sininho pra receber notificações de mais vídeos. E bora lá fazer uma comidinha delícia aqui, bem caseirinha, bem gostosa mesmo, pra aquecer esse friozão. Não, não, você já tirou uma? Uma tá bom, tá bom? Uma só. Não pode tirar tudo. E não fica com frio, daí fica tudo gelado, fica let it go, let it go. Né? Fica congelado, igual let it go. Cadê a menina que vai comer? Cadê a boneca que come? Cuidado, devagar para não bater as canelas aí nessa escada. Que delícia! Ela comeu? Não. Ih, mas não entrou, filha. Sente comigo. Tem que empurrar lá. Ixi, a pessoa se fica empalada? O arroz já ficou empalado e pode entrar. Eu amo verdura. Não entra, filha, tem que ser arroz. Ai, ela não tá com. Come tudo! Vamos ver um mais estreito. Por favor. Quer um pouquinho de arroz? Sim. Quer um pouquinho de arroz? Mãe, estou com fome. Oh. Tá, panelinha. Coloquei meu feijão para cozinhar e agora já vou começar, gente, a temperar a costelinha de porco. Hoje vou fazer uma costelinha de porco com quireirinha ou canjiquinha, né? Algumas pessoas falam também, que é uma delícia, gente. Super esquenta, né? Aquece a gente aí no frio. Eu tenho aqui 1 quilo e pouquinho de costelinha, gente, colocando 1 colher de alho, tá? Bem cheinha aí, porque, né, alho é bom demais e é o que dá o sabor aí na carne. Vou colocar também, gente, um pouquinho aqui de colorau. Esse é meio a olho mesmo que eu coloco mais pra dar uma cor, né, na carne. E também, gente, pimenta do reino, né, porque carne de porco com pimenta do reino super combina. Aí, vou colocar um pouquinho de pimenta do reino e sal, gente. Esse vai ser o tempero da minha costelinha, tá? É legal você massagear bem a carne para que o tempero penetre bastante, né? Na carne aí, para ela ficar mais saborosa ainda.
hoje eu e o Ângelo estamos aqui só no chimarrão, gente, porque tá muito frio e pelo menos o chimarrão ajuda bastante a aquecer o peito, né? Agora, vou começar aqui, ó, colocando, né, a carne na panela. Coloquei um pouco de banha no fundo ali, ó, e já vou deixar essa carne assim. Ela vai soltar bastante água, tá? Ela vai soltar bastante água aí. Aí, depois, eu vou começar a dourar ela, a fritar ela. Gente, eu usei aqui umas 300 gramas de quirerinha, tá? Tô colocando água fervendo em cima para ela ir hidratando até que a água da carne seque. E depois eu coloco ela junto, tá? E junta bastante água mesmo. Mas isso é bom porque vai cozinhar a carne, né? E olha só, gente, como que tá ficando aqui, ó. Já secou aquela água e começou a fritar. E é muito importante deixar aquela água, porque aquela água vai cozinhar a sua carne, né? A carne de porco tem que ser bem cozidinha mesmo, bem feitinha, né, gente? Então, agora eu vou aí dourar ela bastante, frita de um lado, frita do outro, porque não é legal aquela carne branca, né? E fica bem mais gostoso uma carninha bem fritinha junto com a quirerinha. Vai fritando, gente, frita todas elas, mexendo de vez em quando. Para fazer uma comida gostosa, a gente tem que ter paciência, tem que colocar carinho, amor. E é assim, gente, o cheirinho vai só abrindo o apetite. Mas é muito bom, gente, tudo que é feito com capricho é muito gostoso, né? Sem pressa. Olha só como a cor dela já tá bem bonita, gente, bem douradinha. E, gente, eu vou escorrer toda essa gordura, tá? Porque, né, tem muita gordura aí no fundo, a própria carne solta muita gordura, né? Então, eu vou tirar um bom tanto aí dessa gordura pra mim colocar a quirerinha junto pra voltar a cozinhar. E olha só, saiu bastante gordura. Então, a gente não quer uma canjiquinha, uma quirerinha gordurosa. A gente quer uma canjiquinha saborosa. Então, vamos lá agora, carne bem douradinha, vamos colocar a quirerinha aqui, gente, e colocar a água pra cozinhar, tá? Coloca ela ali, mexe, dá aquela refogadinha bem bacana, né? E vem com uma água fervendo, tá, gente? Não coloca água fria, sempre água quente, porque senão você vai tirar toda a quentura ali da carne, tudo. Acho que até o sabor muda, gente. Então, coloca uma água bem quente já. E, gente, a quirerinha ou canjiquinha tem que estar sempre mexendo, tá? Não pode deixar ela à vontade lá, porque ela seca a água rapidamente e também gruda tudo no fundo. Então, você tem que colocar a água, mexer, deixa ela cozinhar um pouquinho, vai lá de novo, coloca mais um pouco de água, mexe, tá? É com paciência. É um prato delicioso, mas que requer um pouquinho de paciência e mais cuidado, tá bom? Pra vocês terem ideia aqui do frio, gente, olha como que tá a minha banha. Ela tava na garrafa pet e pra mim tirar deu o que fazer, gente do céu. Vou temperar meu feijão aí, ó, coloquei o alho. E tá frio, que demorou pra esse alho dourar, viu? Aí, vou temperar ele, então, com banha e alho, né? Eu gosto de bastante alho aqui em casa, gente. E o meu alho, ele é triturado, então, eu não sei dizer a quantia em dentes, tá? Mas eu coloco uma colher bem cheia de alho pra tá temperando o meu feijão. E nessa hora, gente do céu, que delícia, né? Quem não fica com vontade de comer quando a gente sente refogar um feijãozinho, né? Ô, coisa boa! Que delícia é um feijão refogadinho no dia, né? Fresquinho. É bom demais. E a quirerinha tá ali do lado, gente. Eu tô de olho. Tem que colocar água aí mexendo, tá? Sempre de olho ali pra não deixar ela secar completamente. Thank you.
Vou colocar o meu arroz para cozinhar. E aqui eu estou usando 2 colheres de banha de porco e também 1 colher cheia de alho, tá, gente? Vou mexer aqui esse alho para dar uma fritadinha, mas eu não gosto de deixar ele muito dourado quando é para temperar arroz, tá bom? O arroz que eu estou usando hoje, gente, é o arroz parboilizado. Então, eu já lavei ele e agora é só refogar ele. Dá uma fritadinha no arroz, gente, porque faz bastante diferença, tá? Dá aquela refogadinha. É, meu tempero para ele é só o sal mesmo, né? Além da banha e do alho. Eu não gosto de mudar o sabor do arroz em si. Tem gente que gosta de colocar temperinhos, né? Diferentes aí no arroz, mas eu realmente, eu acho que o arroz tem que ficar mais neutro. Então, eu deixo assim. E fica muito saboroso, né, gente? Porque a banha e o alho já é maravilhoso. Agora, eu ia só mexer, dar aquela fritadinha e colocar água, né, gente? Eu coloco normalmente o dobro de água aí. Como esse é um arroz parboilizado, ele demora um pouco mais para cozinhar. Então, eu coloco 2 águas nele, tá? Vou colocar a primeira. E depois, quando estiver secando, eu vou e coloco mais 1 água para ele ficar bem maciozinho. Experimenta o arroz, gente, logo no início que você temperou, para não dar um erro aí, né, de ficar um pouco salgado ou sem sal. E já ficou pronta aqui, gente, a nossa quirerinha com costelinha de porco. Só estou adicionando aqui o cheirinho verde, né, cebolinha, que fica uma delícia e faz muita diferença o cheirinho verde aí, viu, gente? Então, capricha! Fica bom demais, meu Deus do céu. Para acompanhar aqui a nossa canjiquinha com costelinha de porco, eu vou refogar um pouco de couve aqui, gente. E para refogar essa couve, eu tô usando aqui 1/2 calabresa e 1 colher de alho, tá? Vou dar uma fritadinha aqui nessa calabresa e refogar a couve, gente. A couve é só um susto, né? Não precisa... Eu deixo para fazer sempre por último, porque ela é super rapidinho. Colocou, mexeu um pouquinho, já tá pronto, né? E coloco um pouquinho de sal e finalizo ela. Almoço finalizado, gente, uma mesa simples, mas cheia de sabor, muito gostosa essa comida, gente, e eu super indico aí vocês, né, nesse friozinho, fazer uma comidinha assim, ai, não tem como não gostar, né, é muito delicioso, agrada todos os paladares. E por aqui, gente, nós vamos almoçar. Estamos ansiosos aqui, ó, porque é muito gostoso mesmo, né? Comer, assim, a comidinha fresquinha. Vou começar a fazer um sagu, gente, e na água aqui eu vou colocar 1 pedacinho de canela em pau. Na verdade, essa tá bem grande, mas eu vou colocar porque a gente gosta. E coloquei 18 cravinhos da Índia, tá? Eu tenho aqui 1,5 litro de água que eu vou ferver. Após ferver essa água, aí sim eu vou colocar o sagu para cozinhar. Água fervida, vou colocar 1 xícara de sagu aqui, gente, e vou mexer, tá? Para que eles não fiquem grudadinhos, vou dar uma boa mexidinha, tem que estar sempre mexendo, tá, gente? Para ele não ficar grudado. Vamos cozinhando ele aí por uns 15 minutinhos, gente. Ele vai ficar transparente em volta, tá?
E depois que ele ficar só com o meinho ali, branquinho, a gente vai colocar 200 gramas de açúcar. O meu açúcar é um açúcar refinado, tá, gente? Coloquei 200 gramas. E também eu vou estar usando aqui vinho dessa vez, tá? Porque eu tinha vinho aqui em casa, então eu vou usar o vinho aqui. Eu usei bem pouquinho, usei 100 ml de vinho, tá? Só para dar um gostinho mais forte mesmo, né? Mas você pode fazer com suco de uva aí tranquilo, que fica uma delícia, não tem problema nenhum. O sagu de vinho tradicional mesmo, ele é feito com vinho, né? Só com vinho. Mas aqui em casa a gente não toma, então assim, é só para dar, realçar o sabor. E aqui eu tô usando, gente, um saquinho desse suco Tang, que é para dar uma cor mais forte aqui no meu sagu, né? Como eu usei pouquinho vinho, então o suco de uva vai deixar ele bem escurinho, daquela cor bem bonita. E vamos mexendo, gente, sem parar de mexer, né? Para que ele não venha grudar. Vamos cozinhar mais um pouco. Vai evaporar todo o vinho e também vai começar a fazer aquela caldinha, né? Ele já vai engrossando e vai dando aquela caldinha bonita do sagu. Depois de uns 5 minutinhos, vou iniciar aqui, gente, fazendo um creme, né? Creme de baunilha, pra gente comer com esse sagu, que fica maravilhoso. O que que eu vou colocar aqui na minha caneca? 100 ml de leite, tá? Eu fiz um creme reduzido, então se você quiser fazer aí com a caixinha de leite condensado inteira, você coloca 200 ml de leite, tá? Eu usei 100 ml de leite, meia caixinha de leite condensado, uma colher de amido de milho, uma colherzinha de sobremesa de essência de baunilha e cozinhei todos esses ingredientes, tá? Depois de dissolver, né? O amido de milho, dissolve com leite gelado, que é bem mais fácil. Aí, cozinha tudo. No final, eu coloquei uma caixinha de creme de leite, gente. Cozinha mais um pouquinho, mas sem deixar que ele fique bem grosso, tá? Porque a gente quer esse creme bem molinho mesmo, pra gente misturar no meio do sagu. Não é aquele creme de rechear bolo, aquele creme mais durinho, né? É um creme bem molinho mesmo, como se fosse um mingauzinho pra gente misturar ali no sagu. Fica delicioso, gente. Aqui, no meu caso, essa receitinha que eu passei pra vocês, deu essa tacinha cheia e deu aqui pra todo mundo saborear um sagu com um pouquinho aí do creme. Gente, o sagu ainda estava quente, por isso ele parece um pouco mole, mas ele fica muito firminho depois que vai para a geladeira, tá? Ele parece um xaropinho a calda dele, olha só. Ficou lindo demais. E também aqui em casa nós não resistimos e comemos ele quente mesmo. Nós estávamos morrendo de vontade de comer e o cheirinho estava pela casa, né? Então, não teve jeito, ninguém esperou ir para a geladeira, não. A gente acabou comendo aí um pouco antes, né? Com ele quentinho. E tava simplesmente delicioso, gente. Thank you.
Vou ficando por aqui, gente. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o likezinho, se inscreve se não for inscrito, ativa o sininho para receber notificações de mais vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau!